fucking swallow a bottle of alcohol in her. Feel like Godzilla, better hit the deck like a cartilla. My whole squad's in here walking around the party, a cross between a zombie apocalypse and Bibbobby. The brain meaning, which is probably the same reason I wrestle with mania shades in this bitch. I'm posse'd up, consider it to cost me a costly mistake if they sleeping on me. The hoes better get insomnia, ADHD, hydroxy cut, pass the kibasi. In AA with an AK melee, finna set it like a play date, better vacate, retreat like a vacay mayday. This beat is cray cray ray. E aí galera, beleza? Pra quem não me conhece, meu nome é Daniela e eu vim aqui pra apresentar pra vocês a Dutch Fitness, que foi criada pra melhorar a sua qualidade de vida. When the moon shines like ice world truckers, I look like a villain out of those blockbusters. Up to the fire, spit a monster. Blood on the dance floor, the Louis V carpet. Fire, up to the fire. São as aulas de HIIT. É um treinamento intervalado de alta intensidade. É ideal para você que não tem muito tempo no dia, pois são aulas realizadas em no máximo 30 minutos. Isso mesmo, gente, você só vai precisar de 30 minutos do seu dia para obter resultados incríveis em pouco tempo de prática. I'm just a Loch Ness, the mythological. Quick to tell a bitch you off like a fifth of vodka. When you twist the top of the bottle, I'm a monster. You get in my way, I'ma feed you to the monster. I'm normal during the day, but at night turn to a monster. When the moon shines. E olha só, eu vou te falar uma coisa sobre o HIIT. O seu corpo continua perdendo gordura mesmo depois que você para de treinar. Desenvolve mais músculos, mantém a massa muscular melhor. Além de melhorar a circulação do sangue, aumentar a resistência, ele vai fazer você expandir seus limites. Raise your hand, cause I'm about to set trip. Vacation plans, on point like my indexes. So are you a